Oi, gente! Hoje eu vou levar vocês pro bairro Floresta, um bairro da zona sul de Joinville, Santa Catarina. Primeiro eu vou parar lá no posto da Monsenhor Gersino, vou abastecer. Depois a gente vai conhecer o bairro Floresta, em Joinville, Santa Catarina. Floresta. Vamos lá no posto primeiro abastecer, que eu tô com um pouco de combustível. E antes de ir lá vou ter que abastecer. Gente, acho que é a primeira vez ou a segunda que eu vou lá pro Floresta. Eu nunca andei por aquelas bandas ali do Floresta. Acho que deve ser a primeira ou a segunda vez que eu vou pro Floresta. Vamos junto agora hoje. Meu Deus, como tá cara a gasolina? 6,66? 6,66 o litro da gasolina, meu Deus. Não tô nem acreditando. Eu vou ver se pra lá pra cima tá mais em conta. Mas eu acho que não deve estar muito, sabe? Porque eles parece que combinam de colocar sempre valores assim próximos. Os postos de combustível sempre tem o mesmo valor, não muda muita coisa. Gente, a última vez que eu abasteci tava 6,27. 6,27 que tava. Agora hoje tá 6,66. Minha nossa.
Floresta, Santa Catarina, Joinville, Rua Ibirapuera. Ibirapuera. Que nome estranho dessa rua, né? Rua Ibirapuera. Rua Ibirapuera. Rua Ibirapuera. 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 Ibirapuera.